Muito obrigada, Daniel, Elaine e a toda a Instituto de Química pelo convite e essa oportunidade de estar aqui conversando com vocês, falando um pouquinho sobre o trabalho que a gente realiza lá na Embrapa Instrumentação. Mas antes de falar exatamente do tema da palestra, eu vou contextualizar um pouquinho aonde essa pesquisa se insere, que é a agricultura no Brasil. Bom, a agricultura, ela começou, é claro, com o intuito de prover alimento para o ser humano. Mas hoje em dia, a agricultura, ela é demandada para vários setores da nossa economia, né? Para fármacos, cosméticos, produtos alimentícios, revestimentos, construção, energia, vestiários. Então, a gente tem associado à agricultura todo um complexo de indústrias, né, que a gente chama, então, o agronegócio, essa junção de toda a demanda da agricultura, mais as indústrias que estão associadas a ela. Só que, atualmente, com o crescimento da população e evolução, desenvolvimento humano, essas demandas têm sido bastante intensas. Então, é necessário que a gente tenha uma alta produtividade, mas sem deixar de levar em conta a questão da sustentabilidade ambiental. Então, esse é um grande desafio da nossa época. Particularmente para o Brasil ele nasceu com uma vocação agrícola, né? Logo nos primeiros anos após o descobrimento, nós tivemos o ciclo da cana, ciclo do café, e nós sobrevivemos muito da agricultura durante muitos anos. Depois a gente teve o advento da indústria, o crescimento industrial, mas ainda nos dias de hoje, a agricultura é que mantém o superávit da balança comercial do nosso país. Então, ela é de suma importância para o nosso país. E nós passamos, né, dessa agricultura de extrativismo, de subsistência, para uma agricultura extremamente vigorosa, né? Nós já fomos até capas de revistas internacionais, né, mostrando lá no centro-oeste do país a colheita da soja, né? Então você tem máquinas passando colhendo e já logo atrás máquinas semeando, né? Nós somos o único país no mundo que isso acontece. Então nós temos uma agricultura vigorosa, né? Isso justifica o porquê que nós temos esse superávit na nossa balança comercial. E esse vigor da agricultura, ela se deve ao esforço, tanto de produtores, como de institutos de pesquisa e universidades, de incorporar a tecnologia no campo, né? Então, quando a gente vê aumento de produtividade na soja dos últimos anos, a gente vê um crescimento de produtividade praticamente sem extensão de crescimento de área de cultivo. Então, houve um grande aporte tecnológico, né? Tanto no desenvolvimento de sementes, cultivares, de maquinários, de formas de manejo, né? Então, isso tudo foi um investimento que foi feito na pesquisa, tanto nas universidades quanto nos institutos de pesquisa. Só que, apesar de todo esse vigor da agricultura no Brasil, a gente tem uma série de problemas, né, que ainda precisam ser superados, né? Uma série de desperdícios de água, insumos, impactos ambientais devido ao mau uso de água, insumos, manejo inadequado do solo, causando um crescimento de áreas degradadas, uso intensivo de agroquímicos, que também geram problemas agroambientais. Então, tem uma série de problemas aí que a gente precisa enfrentar. E isso a gente só vai conseguir enfrentar quando tiver pesquisa, e a gente tem que ter pesquisa brasileira, né, também sendo realizada, porque tem muitos problemas que são específicos do nosso país. Então, a gente tem que aprender a resolver os nossos problemas.
E a Embrapa, ela fez parte dessa revolução da agricultura no Brasil, né? A Embrapa, para quem não conhece, ela é a Empresa Brasileira de Pesquisa Agropecuária e ela tem justamente essa missão de estar trabalhando em pesquisa para colaborar com o desenvolvimento da agricultura e sustentabilidade. Nós somos 45 ou 47, eu não lembro agora direito, mas unidades de pesquisa, isso daqui está defasado, nós temos mais, né? Mas as unidades estão espalhadas por todo o país, tá? E nós temos desde temas básicos, que a gente chama, que são temas que perpassam por todas as unidades que podem ser demandados, como, por exemplo, a unidade na qual eu trabalho, que é instrumentação. Tem Embrapa Informática também, que é outro tema básico, monitoramento por satélite, recursos genéticos. E tem temas mais de produto, como, por exemplo, Embrapa Arroz e Feijão, Embrapa Soja, Embrapa Uva e Vinho. E tem Embrapas ecorregionais, né, como Pantanal, Amazônia Oriental. Bom, enfim, são diversas unidades de pesquisa que trabalham nos mais diversos temas de interesse do agronegócio. É uma empresa que tem um aporte do governo federal de em torno de 2,3 bilhões. Né? Nós somos quase 10 mil funcionários e em torno de 2.400 pesquisadores, sendo que 74% são doutores. Né? Temos unidades no exterior, né, que nós chamamos de LabEx. Temos uma nos Estados Unidos, temos 3 na França e 3 na Ásia, na Coreia do Sul, China e uma no Japão, que está sendo implementada. E temos escritórios de negócio também na África e em alguns países da América Latina. Então, nós temos também toda uma rede internacional que se junta a essa rede nacional de pesquisa em agricultura. E a minha unidade, né, é a unidade que trabalha com essa parte de instrumentação. O que seria instrumentação? Essa parte de desenvolver equipamentos e métodos que tenham aplicações agroambientais. Tá? Nós somos uma equipe bastante multidisciplinar. Nós temos aproximadamente 30 pesquisadores, mais 27 atuando aqui. 3 estão em cargos de chefia fora da unidade. Mas o perfil, como vocês podem ver, é bastante multidisciplinar. Temos químicos, temos agrônomos, físicos, engenheiros. E além dos pesquisadores, né, que é uma equipe relativamente pequena, nós temos cerca de 200 bolsistas de nível médio, graduação e pós-graduação e pós-docs que ajudam a complementar e realizar todo o trabalho que é realizado lá na nossa unidade. E temos uma ativa também participação na questão de propriedade intelectual, patentes. Né? Então, a gente não trabalha somente com a parte mais de publicação de artigos, mas de patentes e transferência de tecnologia do que é desenvolvido lá. Tá? Eu particularmente coordeno o grupo de ótica e fotônica da Embrapa Instrumentação. Né? Esse grupo ele é composto basicamente por 5 pesquisadores, 6 pós-docs e 26 alunos. Tá? Então, aí é um pouco da carinha do grupo, do pessoal que trabalha lá com a gente no laboratório. E, então, agora eu vou começar, uma vez contextualizado, eu vou começar na proposta da palestra mesmo, que são as aplicações dessas técnicas de ótica e fotônica na agricultura. Né? Quando a gente fala em análise de rotina, em agronomia, isso tanto para análise de solos como análise de planta, o que é feito? Você vai lá no campo, vai coletar a sua amostra de solo, vai coletar a sua amostra de folha. Às vezes você faz coletas bastante de pontos bastante distantes, às vezes trabalha com amostra composta. Vai para o laboratório de química, né? E aí você tem técnicas que são dispendiosas, que geram resíduos químicos, né? E a gente tem que tratar esses resíduos para poder fazer descarte. Então, na linha da química verde, tem uma grande demanda de novas técnicas para a gente poder fazer análises, essas análises de rotina da agricultura, de forma mais rápida, né? Gerando menos resíduo e com custo menor para que viabilize
um número grande de medidas para que a gente possa fazer mapas. E aí, na questão de mapas, a gente vai mais na linha da agricultura de precisão. O que é a agricultura de precisão? A agricultura de precisão é a gestão da propriedade rural, levando em conta a variabilidade espacial e temporal da sua propriedade, né? O solo, ele não é uma entidade uniforme, ele está longe disso. Então, quando você faz uma amostragem, né, bastante espaçada, para fazer uma recomendação de fertilizante, fatalmente você vai errar de forma bastante grosseira. Você vai acabar colocando fertilizante onde já tinha e deixando de colocar onde precisava, se você atuar na média. Então, existe uma corrente muito forte na linha de agricultura de precisão, quer dizer, você mapear realmente qual é a necessidade que você tem do seu solo, qual a necessidade que você tem na sua plantação, para você aplicar insumos de forma coerente, né? Que você aplique insumos onde realmente haja necessidade de aplicação. Então, nesse sentido, nesse cenário, a gente vê um espaço bastante interessante para o desenvolvimento de métodos e instrumentação para que possam fazer essas análises de rotina agroambientais, né? Então, que é o que a gente trabalha lá na instrumentação. E por que fotônica, né? Fotônica são essa área da ciência que estuda as aplicações da luz, né? Desde infravermelho até ultravioleta. A gente vê assim, uma grande aplicação, do nosso dia a dia, a gente vê bastante aplicações de fotônica em medicina, né? Então, por exemplo, você vai, dermatologista usa um laser para fazer tratamento de pele, você vai no dentista, também você vê lá um LED sendo aplicado para fazer a cura de resina, você vai, tem aplicações militares, você tem uma série de dispositivos. E para a fotônica, ela tem uma característica interessante, porque ela são técnicas que geralmente podem ser aplicadas com mínimo de preparo de amostra, e também elas têm um grande potencial de portabilidade, né? Você pode fazer sistemas portáteis que possam ir a campo. Então, a fotônica, ela começa, para aplicações agroambientais, ela começa a sair desses experimentos em laboratório que já começam a se transformar em alguns equipamentos para análise de campo, né? Então, isso já começa a ser uma realidade. Só para vocês terem uma ideia, como isso é uma coisa que está muito no começo, até o ano passado, 2012, não existia nenhuma empresa no Brasil de ótica e fotônica com aplicações agroambientais. Então, você tinha empresas para aplicações médicas, odontológicas, militares, mas agroambientais, zero, né? Então, em 2013, foi criada a primeira empresa. Então, toda pesquisa que a gente desenvolvia no laboratório lá da Embrapa, a gente ficava sempre com um problema de repasse, porque você não tinha para quem repassar. Então, mas é uma área que está começando, mas ela tem boas perspectivas, um grande potencial. Então, eu vou falar um pouquinho da fotônica na parte de análise de solos. Para a parte de análise de solos, um parâmetro que é bastante importante a gente ter um conhecimento é a questão da matéria orgânica, né? Para o agricultor, ela é importante por quê? Porque a matéria orgânica está relacionada com a fertilidade do solo, com a retenção de água, estrutura do solo, temperatura, uma série de propriedades que são benéficas. Então, para o agricultor, ele sempre vai querer saber teor de carbono, como é que é esse carbono, como é que é a estrutura química desse carbono, porque isso tem implicações com fatores positivos do solo. Em questões ambientais, a matéria orgânica também é importante, né? Por quê? Porque a matéria orgânica faz parte do ciclo de carbono, né? Então, quando a gente fala em mudanças climáticas, aumento de concentração de CO2 na atmosfera, a incorporação do carbono no solo via fotossíntese de plantas, né, você começa a ser uma alternativa interessante para a mitigação desses gases aqui na atmosfera. Então, você acompanhar também essa matéria orgânica
que está no solo é importante para os balanços de carbono e entender um pouco a ciclagem da matéria orgânica.